trabalho? Para ver o descaso desse povo aí. O cara de coma desde ontem no hospital e ninguém atende. Agora falta o João do hospital para tirar, falta cara para trabalhar, falta energia, falta tudo. É, é bom que filma, é meu parente. Irmão? Agora o cara tá morrendo, tá desde ontem morrendo no hospital e ninguém atende. Aí não tem João do hospital, não tem cara que tira raio-x, não tem cara, não tem máquina, entendeu? É bom que filma isso aí. Na hora que ele precisou da gente, a gente ajudou ele até no ponto que ele está hoje. Agora na hora de uma coisa dessa que acontece, uma tragédia terrível dessa, a gente chamando ele por telefone, ele desliga o celular para a gente não falar com ele. Ele se escondeu, inclusive ele se escondeu para não falar com nós. E o filho morrendo precisando dele, e ele faz isso com a gente. Isso é um cara irresponsável, ele vai escutar coisa que ele nunca escutou na vida de mim. Porque isso, ele faz isso porque não é filho dele. Porque se fosse filho dele, geralmente ele estava chorando e correndo em cima da tragédia, igual aconteceu com o meu filho. Porque não é o filho dele que ele faz isso. Então, pelo trabalho que ele está fazendo, ele tinha que ter um pouquinho mais de responsabilidade. E ele não tem responsabilidade nenhuma, né? Nenhuma, porque na política não tinha domínio, não tinha feriado, não tinha nada. Ele corria aí na porta da casa dele bater palma para poder pedir voto. Nós votamos para ele. Né? E hoje está no ponto que ele está. E agora, porque ele está lá em cima, já está se escondendo. Ninguém imagina assim que funcionam as coisas, né? Tem que ser diferente. Tem que prestar atenção no que ele está fazendo, né? Para a gente não ficar sentindo igual ter sentido. E sofrendo por isso.